Muito bem, minha gente. Vamos para a nossa aula de número 10 da Física Pura 1. Nesta aula, nós vamos analisar a cinemática vetorial. Uma aula muito importante para prosseguirmos no estudo da mecânica. Muito importante, viu? Então, veja bem, eu vou comentar com vocês agora um trechozinho de um livro escrito por Einstein e Leopold Einfeld, que eles dão um conselho muito legal para a gente. Veja, ele diz assim, ó, a passagem do movimento linear para o movimento ao longo de um percurso curvo traz novas dificuldades. Agora, devemos ter coragem de superá-las se quisermos compreender os princípios da mecânica clássica, que nos fornecem as primeiras pistas e formarão, assim, o ponto de partida para o desenvolvimento de toda a ciência. Portanto, é um conselho do livro A Evolução da Física, do Einstein e do Leopold Einfeld, dando esse conselho. Portanto, esta aula ela é muito importante. É carregada, é árida, eu sei disso, mas é muito importante para prosseguirmos o estudo da mecânica. Tá bom? Vamos enfrentar? O texto dessa aula eu coloquei aí embaixo no vídeo. Eu escrevi um capítulozinho com o professor Mauro Rego, o capítulo 6, que eu já coloquei na aula anterior, mas ele também possui o comentário da aula de hoje, cinemática vetorial. Tá bom? Então, vamos começar, minha gente. Veja bem, o primeiro vetor que nós vamos analisar é o vetor deslocamento. Como é que funciona o vetor deslocamento? Atenção! Quando nós vamos determinar este vetor, nós olhamos inicialmente para dois pontos: o ponto inicial e o ponto final do movimento que nós estamos realizando. Aí, então, você tem o vetor deslocamento. É um vetor que possui origem na posição inicial e possui extremidade na posição final. Pronto. Muito tranquilo, não é? Posição inicial, origem do vetor. Posição final, extremidade do vetor. Bem tranquilo. Agora, atenção, viu? Veja bem, se eu estou com um movimento retilíneo, o módulo desse vetor de deslocamento, ele é igual ao valor absoluto do delta S que nós estudamos nos dois movimentos anteriores. A trajetória é uma reta. Então, falar em vetor de deslocamento ou em delta S não vai mudar absolutamente nada. Agora, se o movimento é curvilíneo, tem diferença. O módulo do vetor deslocamento é menor do que o valor absoluto da variação de posição. Observe a figura. Olha na figura quem é o delta S. É este arco que aí está, que é maior do que o módulo do vetor deslocamento. Então, na trajetória curvilínea, vetor deslocamento e delta S são grandezas físicas diferentes. E o que é relevante, professor, na trajetória curvilínea, é o vetor deslocamento. Tá certo? Observou bem direitinho? Vejamos um exemplo. Uma partícula parte do ponto A e chega ao ponto B. Determine o módulo do vetor deslocamento e a distância efetivamente percorrida.
Ora, olhando para a figura apresentada, a distância efetivamente percorrida, que eu vou chamar de delta S, será igual, conte os quadrinhos, de A até B. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu tenho 7 quadrinhos, cada comprimento vale 100 metros, então o delta S, que vai representar o quanto a partícula andou, 700 metros. Está vendo? É muito tranquilo. É só ficar atento à pergunta. Agora, minha gente, o vetor deslocamento tem origem na posição A e tem extremidade na posição B. Olha ele aqui. Está vendo? Para determinar o módulo desse vetor deslocamento, eu vou analisar a figura e construir um triângulozinho retângulo, tá vendo? Onde um cateto mede 300 metros e o outro cateto mede 400 metros. Tá vendo? Como o triângulo, ele é um triângulo retângulo, eu aplico o teorema do Pitágoras e digo que o módulo do vetor deslocamento é 400 ao quadrado mais 300 ao quadrado. Logo, o módulo do deslocamento, 500 metros. Tá vendo que fica diferente o cálculo? Não fica? Se eu quero deslocamento, eu sei que eu vou trabalhar com um vetor. Origem na posição inicial, extremidade na posição final. Tá vendo? Tranquilo? Pronto. Agora, vamos passar adiante. Segundo vetor. Vetor velocidade média. Como é que eu vou fazer? Muito simples, pessoal. O vetor velocidade média, ele obrigatoriamente terá a mesma direção e o mesmo sentido do vetor deslocamento. Ok? Vetor velocidade média e vetor deslocamento possuem a mesma direção e o mesmo sentido. Agora, a definição matemática do vetor velocidade média, aí está. É o vetor deslocamento dividido por delta t. Está vendo? Estamos seguindo o mesmo raciocínio feito anteriormente no estudo dos movimentos. Só que agora apresentando a linguagem vetorial. Então a gente tem que olhar com muita atenção. Vamos fazer um exemplozinho também para solidificar? Bora? Exemplo de número 2. Tirei lá do livro chamado Fundamentos da Física, da editora Moderna. Veja, uma pessoa sai de sua casa e se desloca sucessivamente 100 metros de sul para norte, 80 metros de oeste para leste e 40 metros de norte para o sul, chegando ao local desejado. Sabendo que o percurso foi realizado em 2 minutos e meio, determine o módulo de sua velocidade vetorial média. Aí você diz, bronca zero, o módulo do vetor velocidade média
pela definição, será igual ao módulo do vetor deslocamento dividido pelo intervalo de tempo. Muito bem, é isso mesmo. O intervalo de tempo eu já tenho, 2 minutos e meio. Agora, como será o deslocamento? Aí você diz, bom, vamos ter um cuidadozinho. Primeiro, eu vou olhar o percurso. Veja bem, 100 metros de sul para norte. 100 metros de sul para norte, como cada quadrinho são 20 metros, eu vou percorrer 5 quadrinhos. 1, 2, 3, 4, 5. Eu venho até aqui. Pronto. Deixa eu ajeitar bem direitinho a figura para ela ficar organizada, viu? Bora ver. Então, 100 metros de sul para norte. Pronto. Agora, eu vou percorrer 80 metros de leste para oeste. 4 quadrinhos. Tá vendo? 80 metros. E em seguida, 40 metros de norte para sul, 2 quadrinhos. Pronto. Cheguei no ponto desejado. Sabendo o ponto de chegada, agora eu tenho condições de verificar o vetor deslocamento. Aí está. Aqui eu tenho o vetor deslocamento. Tá vendo? Ok? Eu vou ajeitar a figura, porque eu acho que eu fiz um pouquinho faltando um quadrinho aqui, viu? Eu posso consertar, tem problema nenhum, não. É porque eu vou andar 100 metros para o norte, não é? Então, se eu ando 100 metros para o norte, tem mais um quadrinho aqui. Eu percebi o meu erro agora. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Pronto. Agora, 4 quadrinhos para leste. Senão vai dar errado, né? Pronto. E 2 quadrinhos para sul. Agora ficou certinho. Aqui está o ponto de chegada. Tá vendo? Com isso, eu posso traçar o vetor deslocamento. Aí está. O vetor deslocamento. Tá vendo? Esse vetor deslocamento, ele tem, se você olhar bem direitinho para a figura, ele tem o comportamento de uma hipotenusa aqui. Tá vendo? Com 60 metros na vertical, porque são 3 quadrinhos, e 80 metros na horizontal. Tá vendo? Agora ficou certinho, não ficou? Pronto. Aplico o teorema de Pitágoras. Fizemos isso na questão anterior. O módulo do vetor deslocamento ao quadrado, 80 ao quadrado, mais 60 ao quadrado. O módulo do vetor deslocamento, 100 metros. Pronto. Agora posso determinar o módulo do vetor velocidade média. 100 metros dividido por 2,5 minutos. Tranquilo? Resultado: o módulo do vetor velocidade média será igual 100 dividido por 2,5, 40 metros por minuto.
respondida a questão. Tá vendo? Olha direitinho. A maneira de resolver, ela não é muito complicada, mas a linguagem é carregada porque nós estamos trabalhando com vetores. Então, eu tenho que operar com os vetores, está vendo? Para obter o vetor velocidade média, minha primeira preocupação foi determinar o vetor deslocamento da casa de onde a pessoa saiu até o local de chegada. Obtendo o vetor deslocamento, aí a velocidade média vetorial ficou tranquilo, sem grandes problemas. Ok? Resolvido direitinho? Pronto. Vamos passar para o próximo vetor. São 5 vetores, viu? É uma aula bem puxada essa, viu? Mas vale a pena olhar direitinho. Tá bom? Vamos lá? Próximo vetor. Vetor velocidade instantânea. Aí, atenção. Viu? O vetor velocidade instantânea é o vetor que vai ser definido em apenas um ponto da trajetória. Não é num instante? Não é? Então, cada ponto da trajetória tem o seu vetor velocidade instantânea. Se é um vetor, tem módulo, tem direção e tem sentido. A direção do vetor velocidade instantânea é a direção da reta que toca na trajetória em apenas um ponto. Por isso que a gente diz assim, direção tangente, toca em apenas um ponto. Correto? Qual é o sentido deste vetor velocidade instantânea? É o mesmo sentido do movimento. Tá bem? Então, repetindo, quem é a direção do vetor velocidade em cada instante do movimento? É a direção da reta tangente naquele ponto. Quem é o sentido do vetor velocidade instantânea? É o sentido do movimento que nós estamos estudando. E o módulo? Aí, minha gente, tem que ter um pouquinho de cuidado. Como eu vou representar o módulo do vetor velocidade instantânea? Aí, atenção, turminha. Eu vou lembrar para vocês aqui uma equação que nós estudamos. Por exemplo, esta aqui, ó, V igual a V0 mais AT. Tá vendo? Vamos imaginar que a velocidade inicial vale 10, que a aceleração escalar vale 2 e que o tempo vale 4 segundos. Então, a velocidade será igual a 18 metros por segundo. Tá vendo? Esta velocidade, ela é chamada velocidade instantânea escalar. É instantânea porque eu calculei no instante 4 segundos. E é escalar porque eu estou obtendo apenas um número. Tá vendo? Portanto, minha gente, quando eu estou trabalhando com o vetor velocidade instantânea, o módulo do vetor velocidade instantânea é o valor da velocidade escalar que eu calculo nas equações que nós estudamos em aula anterior. Tá vendo? Aí você diz assim, ah, professor, quer dizer, então, que se eu usar Torricelli, se eu usar
V0T mais um meio de AT2. Qualquer equação que eu aprendi, se eu calcular a velocidade naquela equação, ela vai representar, na linguagem vetorial, o módulo do vetor velocidade é E. Exatamente isso. Correto? Então, repetindo, minha gente, a velocidade vetorial instantânea tem a direção da reta tangente, tem o sentido do movimento. Agora, o seu módulo eu vou obter calculando o valor da velocidade escalar no instante desejado com as equações estudadas anteriormente. É assim? É. Exatamente esse é o padrão. Coloquei direitinho, minha gente. Bem direitinho. Depois não esqueça de pegar o capítulo que eu indiquei aí embaixo, ou então o livro que você está estudando, e estudar lentamente no seu livro para aprender mais ainda. A aula, ela incentiva, mas o estudo é imprescindível. Tá certo? Vamos ao exemplo? Bora? Exemplo de número 3. Uma roda gigante de raio 10 metros gira com velocidade constante. Suponha que num dado instante uma pessoa sentada em uma das cadeirinhas se encontrasse no ponto mais alto da roda gigante e 20 segundos depois passasse pelo ponto mais baixo. Determine a intensidade da velocidade vetorial instantânea nesse instante. Aí você para analisar e diz, bom, a figurinha poderia ser esta. Da posição inicial lá em cima para a posição final lá embaixo, quando passasse por aqui, deixa eu procurar uma cozinha melhor, não é? Para ficar mais acentuada. A velocidade instantânea seria essa aqui. Tangente à trajetória, acompanhando o sentido do movimento. Estou supondo que o movimento é no sentido horário. Então, a velocidade é tangente à trajetória no ponto final, tem o sentido do movimento. E o módulo? Ah, o módulo do vetor velocidade instantânea é igual ao valor absoluto da velocidade escalar. Tá vendo? E como é que eu vou calcular a velocidade escalar? Aí você vai e diz, é simples, professor. O texto disse que ela era constante. Então, a velocidade escalar é pegar delta S e dividir por delta T. Ela é constante. E da posição inicial até a posição final, ela vai percorrer metade de uma circunferência. Pi vezes R sobre delta T. Tá vendo? Não foi do ponto mais alto para o mais baixo? Andou metade da circunferência, pi R. E aí, substituo os valores numéricos. Pi, eu vou considerar aproximadamente 3. Vou imaginar, só para facilitar as contas, viu? 3.
o raio vale 10 e o tempo vale 20. Então, a velocidade escalar é de 1,5 metro por segundo. Logo, o módulo do vetor velocidade instantânea, 1,5 metros por segundo. Olha lá. Tranquilo? Eu sei que tem um pouquinho de matemática, a gente tem que olhar a figura com mais atenção, mas não é tão complicado não, concorda? Dá para a gente vencer a dificuldade, não dá? Bem direitinho? Dê mais uma olhadinha no cálculo que nós fizemos, tá vendo? Tudo bem certinho? Então, veja, já estudamos três vetores. Vetor deslocamento, vetor velocidade média, vetor velocidade instantânea. Um exemplo para cada vetor. Se você quiser, não é? Você pode dar um intervalozinho, não é? Para o cafezinho. Eu sempre faço isso, não é? Se não quiser dar um intervalo, a gente vai prosseguir a aula. Mas é um momento que você pode dar um stopzinho para relaxar. Se não, vamos prosseguir. Correto? Quarto vetor. Vetor aceleração média. Definição deste vetor. Delta V sobre delta T. Ah, professor, então são as mesmas definições. São. Agora tem um cuidadozinho. Qual é o cuidado? Olhe com atenção. Veja bem direitinho. Esse delta V que aqui está é a velocidade final menos a inicial. Mas, minha gente, é uma subtração vetorial. Esse é o cuidado que deve ter. Se V1 fosse igual a 20 e V2 fosse igual a 30, eu não ia fazer 30 menos 20. Não estou subtraindo números. Estou subtraindo vetores. Aí, como é que eu faço, professor? Muito simples. Você traça o vetor V2, que é a velocidade final. Você traça V2. Está vendo? É muito tranquilo. E na extremidade de V2, você traça menos V1, o vetor simétrico do vetor 1, que tem a mesma direção, tem o mesmo módulo, mas tem o sentido contrário. Você vai aqui e você traça o vetor menos V1. Ok? Deixa eu colocar a cozinha dele para ficar bem ajeitadinha. Pronto, pessoal. Aqui você tem menos V1. Está vendo? É um vetor que possui a mesma direção de V1, agora o sentido contrário. Pronto. O delta V vai fechar o polígono. Aí está. Delta V. Tá vendo? Sabendo quem é delta V, o intervalo de tempo é dado do problema, calcula a aceleração média vetorial. Aí você vai dizer: ah, professor, então a dificuldade é a seguinte: eu primeiro devo ficar preocupado com delta V,
que é uma subtração de vetores. Isso. E para obter ΔV, eu traço a velocidade final na extremidade da velocidade final. Eu traço a inicial mudando o sentido do vetor. E quando eu fechar o polígono, fecho com o ΔV. Perfeito. Vai encontrar um triângulo. Sim. Quando você encontrar o triângulo, ΔV representa um dos lados do triângulo. E aí você calcula o triângulo. Se for retângulo, teorema de Pitágoras. Se não for, lei dos cossenos. Pode dar um trabalhinho. Mas você já sabe o que vai fazer. Você vai calcular o lado de um triângulo que representa o ΔV. Com ele, já está calculado, então, a aceleração média vetorial. Está vendo? E aí, muito complicado? Não, não é? É só ter um pouquinho de cuidado. Concorda, minha gente? Pronto. Bora fazer um exemplo que aí amadurece melhor, não é? Vamos lá? Exemplo de número 4. Um ciclista realiza um movimento circular e uniforme com velocidade de 10 metros por segundo. No instante T1 igual a 5 segundos, ele passa pela posição A. E no instante T2 igual a 15 segundos, ele passa pela posição B, movimentando-se no sentido horário. Determine o módulo da aceleração média vetorial. Aí você vai e diz, bom, vou fazer assim, não é? Quando ele passa em A, a velocidade em A, que vale 10 metros por segundo, é VA. Quando ele passa em B, a velocidade, que também é 10, porque o movimento é uniforme, é VB. Sei que a aceleração média é vetorial, não é escalar. Senão eu diria que é zero, né? Em A, a velocidade é 10. Em B, é 10. ΔV é zero. É não. Não estou trabalhando com números. Estou trabalhando com vetores. Então, para obter a aceleração média vetorial, eu tenho que ter ΔV sobre ΔT. ΔT eu tenho. O tempo inicial 5, o tempo final 15, 10 segundos. Mas e ΔV? Aí você vai dizer assim, ah, professor, peraí. Eu sei como eu vou fazer. Como? Eu traço o vetor velocidade final, que é VB. Está aprendendo direitinho, não é? Na extremidade de VB, eu traço o vetor VA mudando o seu sentido. VA, mudei o sentido. E aí, o ΔV, eu fecho o polígono. Aprendeu direitinho. Tá vendo? Muito bem. Olha aí. Vou calcular o ΔV usando o triângulo, notando que ΔV é a hipotenusa. Então, ΔV ao quadrado será igual a 10 ao quadrado mais 10 ao quadrado. Então, ΔV vetor é 10 raiz de 2 metro por segundo.
agora posso obter bem tranquilo o que o problema está pedindo. O módulo do vetor aceleração média é igual a 10 raiz de 2 sobre 10. Então, o módulo do vetor aceleração média, raiz de 2 metro por segundo ao quadrado. Muito bem. Está vendo? Muito bem. Está vendo, pessoal? É um pouquinho de matemática. É verdade. Mas dá para fazer. É só um pouquinho de cuidado. Às vezes os livros fazem uma confusão. Não precisa. Calma. Olha quem é o delta V que mata o problema. Tá vendo? Colocado bem direitinho. Tá dando para compreender? Tô conseguindo explicar direitinho mesmo? Pronto. Quando você for para o livro, vai melhorar mais ainda o conhecimento. Com certeza, viu? Vamos agora para o último vetor. Vetor aceleração instantânea. Coloquei na figura. Peguei uma trajetória curvilínea, tá vendo? Escolhi um ponto P na trajetória. Indiquei no ponto P o vetor velocidade, tangente. O vetor aceleração obrigatoriamente aponta para dentro da curva. Sempre, professor, sempre. Não tem saída, tá bem? Quando a trajetória é curvilínea, o vetor aceleração instantânea aponta para dentro da curva. Sempre, minha gente. Não pode esquecer esse detalhe. Tá bem? Agora, quando nós estamos trabalhando com a aceleração instantânea na trajetória curvilínea, nós trabalhamos com as suas componentes. Eu não trabalho diretamente com a aceleração instantânea no ponto P. Eu trabalho com as suas componentes. Quem são as componentes do vetor aceleração instantânea? Olhe bem direitinho para a figura. Aí está. Está vendo? Uma componente tem a direção da reta tangente. Eu vou chamar AT. A outra componente é perpendicular à tangente. Eu vou chamar AC. AC é a que aponta para o centro. AT é tangente. Vou repetir, viu, minha gente? Olhe bem direitinho, porque tem uma linguagem muito carregada. Veja bem. Quando a trajetória é curvilínea, no ponto considerado, o vetor velocidade é tangente. O vetor aceleração aponta para dentro da curva. Tá bem? No lugar de trabalhar com o vetor aceleração, eu trabalho com as suas componentes. Quem são as componentes? AT e AC. AT é a componente que tem a direção da tangente. Ela é batizada com o nome aceleração tangencial. E ela está associada à variação do módulo da velocidade. O módulo pode estar aumentando,
o módulo pode estar diminuindo. Quem vai medir é a T. Professor, e se o módulo for constante? Não tem a T. Ela está associada à variação do módulo. Para ter a T, a chamada tangencial, o módulo da velocidade ele tem que aumentar ou diminuir. Tem saída, não. Tá bem? Como é que eu calculo a T? Simples. Você vai pegar qualquer uma das equações que nós estudamos e calcula a T na equação. Ah, professor, Torricelli, V igual a V0 mais AT, V0T mais 1/2 de AT2, qualquer uma delas é? É. Qualquer uma delas. Pegue a equação, calcule o A, este valor é o módulo da componente tangencial. Pronto. Percebeu direitinho? Então, repetindo, a componente da aceleração chamada tangencial está associada à variação do módulo da velocidade. Ela aparece quando o módulo aumenta ou diminui. Se o módulo for constante, AT é zero. Como é que eu calculo o valor de AT? Pego uma das equações que nós estudamos e calculo o A naquela equação. Aquele A é o módulo da tangencial. Agora, vem a centrípeta. A componente da aceleração que aponta para o centro é batizada com o nome aceleração centrípeta. Qual é a função dela? Ela está associada à variação da direção da velocidade. Ah, professor, então é assim, se a centrípeta está associada à direção da velocidade, ela só aparece na trajetória curvilínea, não é? É. Porque numa trajetória retilínea, a direção não muda, então não tem AC. A aceleração centrípeta, ela só aparece na trajetória curvilínea. Ela tem a direção do raio e o sentido é voltado para o centro de curvatura. E como é que eu calculo o módulo da aceleração centrípeta? Aí está. V ao quadrado sobre R. V é o valor da velocidade no ponto considerado. E R? R é o raio da trajetória. Pronto. Então, peguei um problema que a trajetória é curvilínea. Vou trabalhar com aceleração. Já sei que eu trabalho com as componentes. AT e AC. Uma é associada à mudança no valor da velocidade. A outra é associada à mudança na direção da velocidade. Pronto. Liquidou o conceito. Tá vendo? Agora, eu sei que precisa ter um cuidadozinho porque está trabalhando com componentes. Não é? Eu sei disso. Sendo assim, vamos fazer o exemplo final. Vamos lá? Exercício de número 4. Não é? Vamos lá. 4, não, acho que já é o 5 esse, né? Exercício de número 5.
Bora ajeitar aqui, não é? Leitura do exercício. Um carro parte do repouso e realiza um movimento circular uniformemente variado de raio 100 metros, com aceleração escalar igual a 2 metros por segundo ao quadrado. Epa! Aceleração escalar. Tem que ter um cuidado tão grande, minha gente, nessa linguagem. Calcule os módulos da centrípeta, da tangencial e da resultante. 5 segundos após a partida, sabendo que nesse instante o carro está passando pela posição P. Então, ele está querendo AT, AC e o A resultante. Tá vendo, minha gente? Aí, atenção, viu? Na figura, AT está aqui. Tá vendo? AT. AC está aqui. AC. Agora, o A resultante, aí, regra do paralelogramo, não é, minha gente? Na extremidade de cada vetor, eu tiro uma paralela ao outro. Olha o A resultante, que é o A no ponto B. Tá vendo? Ele quer calcular cada um deles. Aí você diz, ô professor, AT nem precisa. AT é igual à própria aceleração escalar. Então, já está determinado. Muito bem, muito bem. Agora, AC, eu preciso da velocidade. Então, eu vou fazer V é igual a V0 mais AT. Partiu do repouso, o A escalar vale 2, e o tempo, o texto disse que eram 5 segundos, logo, a velocidade, 10 metros por segundo. Então, a aceleração centrípeta é V ao quadrado sobre R. V vale 10. E o raio vale 100. Então, a centrípeta, 1 metro por segundo ao quadrado. Tenho a tangencial, vale 2. Tenho a centrípeta, vale 1. E a resultante, olha para a figura. Quando você olhar para a figura, vai ver um triângulozinho retângulo, ó. Tá vendo? Aí você vai e diz, opa, então AP ao quadrado será 1 ao quadrado mais 2 ao quadrado. AP será igual à raiz de 5 metros por segundo ao quadrado. Liquidou a questão. Tá vendo? Resolvido direitinho? Claro, não é? Tem que ter atenção, saber o que está calculando. Os exemplos são básicos
para você estudar bem direitinho lá no livro ou no capítulo que eu coloquei, mas dá para aprender, não é? É só ter um pouquinho de cuidado, correto? E aí, minha gente, será que eu consegui explicar direitinho? Pronto. Então, vá para seu estudo. Tá bom, minha gente? Até a próxima aula, viu? Tchau, tchau.